Nas imagens, é possível ver quando um dos criminosos usa uma barra de ferro para quebrar o vidro da vitrine. O relógio marca 1h52 da manhã. Ele dá vários golpes até conseguir abrir passagem para os três bandidos que entram um por um. Lá dentro iniciam os furtos. Depois que os criminosos entraram nessa loja, eles conseguiram levar mais de 20 celulares que estavam nessas prateleiras, fizeram o limpa. Além dos telefones também furtaram tablets e caixas de som avaliadas em mais de 3 mil reais. Só para essa loja de eletrônicos, o prejuízo ultrapassa a 50 mil. A loja fica dentro de uma rede de supermercados localizada na Avenida T9, no setor Sudoeste, em Goiânia. A porta da frente da loja dá acesso ao interior do hipermercado. Os bandidos também invadem o estabelecimento e furtam mais de 50 celulares e tablets. Câmeras de segurança da rede varejista registram a segunda ação do grupo. Veja que eles arrebentam os fios que seguram os celulares expostos na bancada. Depois saem pelo mesmo lugar por onde entraram e fogem nesse carro. O veículo era conduzido por um motorista que aguardava o grupo do lado de fora do comércio. Toda a ação dura cerca de nove minutos. Esse portão foi danificado quando o grupo saía por uma rua lateral. Dez horas após o crime, os suspeitos foram presos em Águas Lindas de Goiás. Através da informação do veículo, era um mob preto, as equipes fizeram um patrulhamento local, conseguiram abordar esse veículo em movimento. Tinham dois dos indivíduos, os autores, tentaram inclusive empreender fuga, mas foram presos através dos dois. Chegamos ao terceiro. E através desse terceiro, três dos quatro foram presos e alguns é, objetos foram recuperados.